Bom pessoal, hoje eu vou gravar mais um vídeo para vocês. Vou falar referente a esse ventilador aqui. Ele parou de funcionar. Eu vou dar uma abrida aqui para ver o que pode estar acontecendo com ele. Esse ventilador é um ventilador de teto orbital. Ele parou de funcionar de repente. Eu vou abrir aqui. Essa parte de cima aqui, ó, não vem nenhum parafuso, é só forçar mesmo que ele vai estar saindo. Para ter acesso aqui ao capacitor dele. Tirar aqui. Tirando essa parte aqui, você vai pegar o teste. Primeiro passo, você coloca aqui nessa escala aqui, ó, do diodo. E aí, se o fio tiver rompido, ó, quando o fio tá bom, ó, vou botar aqui para a escala do diodo, ó, nessa escala do diodo. Se o fio tiver, você vai testar o fio para ver se está chegando energia. E até aqui, ó, você liga aqui. Você liga ele na energia. Ó, tá ligado? Não dá nada. Eu vou testar. O primeiro passo é testar aqui. Até o capacitor aqui, ó. Você vai pegar aqui, vai testar aqui, ó, desse fio preto. O fio preto tá chegando aqui no capacitor. Ó, não tá chegando, tá vendo? Era pra tá chegando aqui, ó. Ó, quando você clica aqui, ó. Deixa eu botar aqui. Ó, quando você encosta no outro, ó, ele faz esse sinal. Então desse fio preto aqui, ó, nesse não tá chegando, esse fio tá rompido em algum lugar. Era para ele dar esse sinal aqui, ó. Então já matei a charada aqui. Esse fio ele tá rompido em algum lugar. Aí a gente vai fazer a troca dele para ver se volta a funcionar aqui. Vou dar um pause aqui e já volto. Então, aqui eu vou tirar esse fio aqui, ó. Vou estar tirando ele daqui. Nossa. Vou cortar aqui. Tá, tirei aqui. Cortar. Eu tirei essa parte e vou tirar o branco, que é o que vem da energia. Vamos substituir esse cabo aqui para ver se funciona. Vou pegar esse cabo aqui mesmo. Vou substituir esse fio aqui, então vou pegar outro fio aqui e vou estar cortando ele mais ou menos o tamanho. Vou cortar maior um pouco, ele mais grosso um pouquinho, mas eu acho que vai passar. Corto ele aqui. Pensei que fosse o capacitor, mas ainda bem que não foi. Aqui nesse cabo aqui tem 3 pernas porque não é o terra. Eu não vou usar o terra aqui. Vou só testar esse cabo aqui para ver se tá bom. Ó, vou jogar aqui naquela escala lá, ó. Vou pegar aqui a ponta do fio azul aqui. Ó, vou colocar de um lado na ponta azul e o outro na ponta azul.
Se estiver bom é pra ele dar... Ó, tá vendo? Esse tá bom. Vamos ver a outra parte aqui, o marrom no marrom. Então, esse fio tá bom. Vamos trocar aqui e ver se vai funcionar o ventilador. Esse fio branco nesse lado aqui, o branco aqui, eu vou ligar esse marrom. Como a cor é diferente, só vou ligar do branco aqui. Vou ligar o marrom no lugar do branco. Deixa eu botar esse protetor aqui, depois de ligar para sair. Fazer uma solda aqui. Pode ficar aqui, pô. Vou colocar aqui que não dá solda. Acho que não vai caber esse. Ficou um pouco mais apertado aqui devido à solda. Vamos ver se consigo encaixar aqui. Aqui vai ficar maior um pouquinho, acho que depois tem que colocar um fita isolante. Passando um pouquinho. Agora esse outro aqui eu vou ter que soldar esse terminal aqui. O maior, deixa eu abrir um pouco aqui. Aqui, vou descascar um pedacinho aqui do terminal.
Dar uma solda aqui para não soltar. Quente. Segurou já. Vou voltar aqui. Encaixar aqui. Encostou todos aqui, ó. Só esse aqui ficou meio pra fora porque o fio ficou grande. Vou ter que passar uma fita aqui. Então, vamos testar aqui pra ver se já funciona. Aqui, não esquece de passar ele por aqui, ó. Passa por aqui, senão não fecha. Aqui, ó, pega o encaixe certinho aqui. Encaixou. Agora vamos ligar aqui para ver se vai funcionar. Aqui, ó, olha. Era só no fio, então. Agora é só colocar. Pausa aí. Desliga aí, desliga aí. Montar um negócio seria de truck da ação, seria um truck da beleza, né? Trabalhar com linhas decoradas.